Uma blitz da PM apreendeu uma adolescente que estava com maconha no centro da cidade. A menina derrubou a droga e, ao tentar recuperar a erva, foi apreendida. 2 quilos de maconha foram apreendidos depois que caíram do colo da garota de 15 anos, que correu da PM no centro, em frente a um shopping. De acordo com informações da polícia, um veículo Monza fugiu de uma blitz aqui no centro da cidade. Um policial de moto seguiu este carro até aqui no cruzamento das ruas Maranhão com Santa Catarina, no centro de Londrina, e até que uma moça que estava dentro deste carro desceu do veículo com um pacote de drogas. Ela chegou a derrubar o entorpecente, né, na tentativa de fugir. Ela também já tentou fugir e jogou todos os pertences dela no chão. Ou ela tentou, de repente, abandonar ali a droga? Exatamente. Talvez para facilitar a fuga dela ali, ela jogou tudo no chão. Mas parece que ela voltou para buscar, né? Voltou para pegar o entorpecente? Exatamente. Daí foi o momento que o policial conseguiu acordar e pegar ela. Bom, ainda em diligência sobre esse caso, vocês chegaram aí até a casa dessa garota? Exatamente. Fomos realizar a diligência lá, mas nada foi encontrado. No Jardim Coati, né? Exatamente. E esse cara do Monza, vocês estão patrulhando ainda na busca de localizá-lo? Nós só possuímos a informação do Monza ali. E estamos em patrulhamento para ver se localiza esse veículo. Olha, aí, né, mais um caso, um cara que deixou essa garota ali para escapar da blitz, saiu em alta velocidade. Menos mal que a droga foi apreendida. Menos droga para alimentar os viciados da cidade, né? E a gente espera que essa menina tem aberto a boca, dificilmente, mas de repente vai que a polícia consegue alguma informação em relação do cara que sumiu. E também dá para pegar as câmeras ali da região, né, que certamente vai aparecer a placa do Monza do cara. O Monza hoje já não é um carro tão comum assim, né, que dá para misturar entre os muitos carros que estão pelas ruas. São poucos carros como este pela cidade.